bicha essa, Neymar, botou lá dentro. Corta a zaga, voltou no Hernanes, mandou direto. Que golaço, que golaço, que golaço. E fala aí, molecada, geração gamer na parada. E sejam muito bem-vindos a mais um episódio do nosso grande PES 2018 do PlayStation 2. E eu sei que vocês estão ligados, estão curtindo muito a série. Estavam loucos esperando esse vídeo, porque hoje é um dia especial. É a reestreia do nosso craque Neymar Júnior. O Neymito vai estrear logo de cara contra o Bahia. E antes da gente ir pra esse jogão contra o time de Salvador, eu peço a vocês que já arregassem esse like aí. Bora dar like, like, like. E se você for novo no canal, seja muito bem-vindo. E caso queira trocar alguma ideia comigo, os links das minhas redes sociais estão aqui na descrição. Aqui embaixo tem o Twitter e o Facebook. Me sigam lá e podem perguntar o que quiser que eu sempre respondo, assim como nos comentários também, né? E agora, sem enrolação, o jogo é contra o Bahia, o nono colocado. E a gente é o segundo, só pra revisar aqui. Estamos atrás do Atlético Goianiense. O negócio aqui tá insano. O Atlético Goianiense é o líder. O Palmeiras é o terceiro, o Coringão é o quarto, Santa Cruz quinto e São Paulo sexto. A zona de rebaixamento segue o Grêmio em 15º com 14 pontos e o Botafogo em último na lanterna com 11. E na artilharia temos aqui o Guerreiro com 10 em segundo, mas como vocês pediram muito, eu não tô colocando ele pelo exame antidoping que deu positivo, infelizmente. Mas se Deus quiser, aí o Guerreiro vai provar sua inocência. Nas assistências segue Centurion com 6, mas também perdeu a vaga porque no lugar dele tá o Neymito, né, rapaziada? Então bora para o jogo. Campeonato Brasileiro no Maraca, Flamengo e Bahia. E com a torcida comprando todos os ingressos possíveis, a estreia de Neymar Júnior atrai o maior público do Campeonato Brasileiro até aqui. Flamengo e Bahia já estão em campo. Aí tá Neymar Júnior voltando para o time, ele que está com 30 anos nesse PES. Viseu toca para Diego, tá valendo o jogão. Eduardo vem puxando, Guilherme Arana recupera. Sai com Hernanes, bola com Felipe Melo. Abriu com ele, Neymar Júnior, botou na frente, tentou o corte no meio de dois. Voltou para ele, pro Viseu, para fuzilar, Jean. Mas tava impedido, o goleirão Jean fez a defesa. Felipe Melo, belo lançamento pro Everton. Vem o Flamengo descendo pela esquerda. Everton já afunila, já avança, tá dentro da área, tenta o corte pro Viseu. Corta a zaga do Bahia. Bota no Hever, ganha de cabeça pro Hernanes. Diego lançou, Neymar Júnior, é a sua vez, Jean salva o Bahia. Tenta a jogada, Everton, muito bem. Recupera pro Mengão, bola no Neymar. Lançamento pro Everton, na cara do gol, pra fazer, pra fora. Perde o gol, Neymar Júnior, deu o passe. O Everton ficou na cara do Jean. Hernanes já vem puxando bola no Diego. Neymar tá pedindo bola pra ele, vem Neymar Júnior, tenta o corte ainda ele na finta, no lance, botou na frente Neymar, um chute na zaga, é escanteio rubro negro, Neymar Júnior e mais uma jogada individual, a bola tocou, foi na mão ali, hein, mas escanteio rubro negro, escanteio com Neymar Júnior, levantamento Felipe Melo, preparou, não deu, bola sobra no Hernanes, vem um balaço daí o Diego, a bola fica só no ataque, já estamos nos acréscimos, Diego botou na frente, ele é bom de bola, o passe pro Neymar, passou, Everton, fuzilou, tá lá dentro, gol! Everton, depois de tanto insistir, o time rubro-negro chega ao seu gol nos acréscimos do primeiro tempo. A bola sobrou na canhota, Everton mandou de direita. Edson e termina a primeira etapa. Mengão vai vencendo, 1-0. E vai rolar a segunda etapa, Peixoto toca na bola, tá valendo. Olha o chute, ninguém marca, olha o carrinho ali, juizão não dá nada, Zé Rafael, o chute na zaga, voltou, perdeu.
Gustavo perde o gol do Bahia na cara do Diego Alves. A bola passa rente. Agora na esquerda com Everton, sempre ele, Diego. Bola no Neymar Júnior pra fuzilar, deu um corte, que golaço, Jean salva o Bahia. Que corte do Neymar Júnior, ele deu uma cavadinha na bola. Agora vai dar um contra-ataque rubro-negro. Hernani está pedindo, Diego com Felipe Vizeu, botou na frente, encheu o pé, que canudo, Jean defende. E o Mengão mexe três vezes, Vinícius Júnior, Cuejar e Everton Ribeiro no time. Bahia vem chegando com Eduardo, passe de letra pro Zé Rafael, vai chegando bem. Everton Ribeiro já na marcação, fez o corte, voltou pra trás do chute, pra fora. Que lance do garoto Neymar Júnior, ele corre, ele para, ele prende, espera todo mundo vir, Neymar botou na frente pra fuzilar. Jean salva mais uma. Esse goleiro do Bahia tem futuro. Opa, escapou bem Cuejar, encheu o pé pra fora. Bela chegada ali, ele escapou do carrinho, mandou pra fora. Matheus Salles vem descendo pro time baiano, Flamengo recupera, Neymar pro Vizeu, lançamento, que bolão! Vai sair na cara do gol, Neymar Júnior, tenta o passe! O Juizão tá dando falta ali. Contra-ataque baiano, que já ganhou pro Neymar, o chute desviou, é escanteio rubro-negro, o gol de Neymar Júnior não sai. Mandou pra frente, termina a partida, o rubro-negro vence 1-0, gol de Everton. Não foi dessa vez que Neymar estreou com gols. E grande resultado pra gente, rapaziada. O Atlético Goianiense empatou. E agora a gente tá apenas 2 pontos da liderança do Campeonato Brasileiro. E bora focar agora na Europa América. Nosso próximo confronto é contra o Corinthians. E vamos olhar aqui na tabela rapidinho. A gente tá em primeiro com 8 pontos. E o Corinthians tá em segundo com 6. É o duelo dos líderes do grupo. Melhor pro Palmeiras e pro Paris Saint-Germain, que podem chegar perto. Faltam apenas 2 rodadas. Bora pro jogo, vai ser no Maraca. Flamengo e Corinthians. Corinthians todo de branco. E mais uma vez o estádio do Maraca vem cheio, vem completo. A torcida toda motivando o time que é o líder do grupo A. O grupo da Europa América que tá bombando com Flamengo, Corinthians, Paris Saint-Germain e Palmeiras. Vai rolar a bola. Felipe Vizeu tocou e já tá valendo. Abriu lá na esquerda com Arana, pode fuzilar daí, pra fora! A bola passa muito, muito perto do gol do goleirão do Corinthians, era o Walter. Hernanes ganha de cabeça a bola com Neymar Júnior, que lance! Já tirou de um, vai mandar daí, pra fora! A bola passa perto demais, Neymar arrisca de longe. Pode tentar o passe, invadiu a área, Jadson manda nas mãos de Diego Alves. E o Corinthians precisa vencer de qualquer maneira, caso perca hoje, pode sair do grupo dos 2 classificados. Olha a bola na área, Balbuena tira. Neymar Júnior vem limpando a zaga do Corinthians toda, um palácio, Walter segura firme. Volta no Wagner e manda pro Romero lá na frente. Não domina a bola, é do Mengão, Vizeu, bolou pro Neymar pra fuzilar, pra fora! Perde a chance, Neymar Júnior! Segue 0-0, mas Everton já puxou, mandou pro Neymar, a bola é boa, um torpedo! Hever no Felipe Melo, pro Hernanes, vem puxando o Mengão e mais um ataque no Diego, pro Arana, deixou passar o Everton. A bola pode ser boa, Arana dominou, voltou no Everton, tenta o drible, ainda ele pro Diego pra fuzilar, corte Neymar, voltou, encheu o pé. Walter salva o Corinthians no finalzinho do primeiro tempo. É escanteio pro rubro negro. Neymar na bola, capricha essa, Neymar, botou lá dentro, corta a zaga, voltou no Hernanes, mandou direto, que golaço, que golaço, que golaço, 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 golaço do Flamengo, o Hernanes mandou um bambu de fora da área, a bola foi morrer lá no fundo das redes,
Flamengo 1, Corinthians 0. Vem o Corinthians e termina o primeiro tempo. 1 a 0 pro Flamengo no finalzinho. Bola colocada do Hernanes na gaveta. E a situação do Corinthians vai se complicando. O time vai ficando fora dos dois classificados para as quartas de final. Quando já tá rolando o segundo tempo. Chegada do Corinthians pode ser boa. Tem uma avenida por ali. Botou na frente o Hever. Fez a falta. O juizão marcou. Falta perigosa. Jadson cobra muito bem. O jogo de cabeça. Diego Alves atento domina. Aí o Gabriel vem puxando o Corinthians, o chute de Diego Alves, sem chance alguma de gol. Everton vem puxando pro Flamengo, bola na área, Neymar passa por ele. Volta no Rodinei, vem mais um cruzamento, ele dá o corte e volta pro Neymar. Pode ser o lance do gol, Neymar, pra fuzilar e fazer o dele. Tá lá dentro, gol! Neymar Júnior, seja bem-vindo de volta, Neymar Júnior. Faz o seu primeiro gol da volta com a camisa rubro-negra. Agora tá lá, Flamengo 2, Corinthians 0. E o Mengão vai mexendo três vezes, Everton Ribeiro, Isaac e Vinícius Júnior. O Neymar agora vai jogar mais centralizado. Vinícius Júnior vem fazendo domínio, volta no Rodinei. Pro Neymar, mandada aí, no travessão voltou Everton Ribeiro na zaga. Que bola colocada do Neymar, explode no travessão. Mas é pressão total do Mengão, Isaac. Vem o nigeriano, bola pro Neymar, tira a zaga. Voltou de novo no Pará, mandou pra frente, Hever de cabeça e terminou. Termina a partida, o Flamengo vence mais uma. Neymar faz seu primeiro gol na volta. Mengão 2, Corinthians 0. E é para comemorar porque a classificação tá garantida para as quartas de final da Europa América. O time rubro-negro é o primeiro brasileiro a garantir a vaga. Corinthians e Palmeiras estão buscando no grupo A. E com essa vitória sobre o Corinthians, molecada, atingimos 11 pontos e já estamos garantidos na primeira posição da Europa América, pelo menos no grupo A. Estamos nas quartas de final. O Paris Saint-Germain acabou vencendo o Palmeiras e está em segundo agora com 7 pontos. E vamos que vamos, molecada, bora mudar o foco porque agora é Campeonato Brasileiro contra o Santos. É isso mesmo, bora tentar essa primeira colocação. O Santos que tá mal, é o 13º colocado. Vamos jogar hoje todo de preto. E debaixo de chuva os dois times vão chegando a campo. Flamengo e Santos, o rubro-negro contra o Peixe da Vila. Mengão que é o segundo colocado na classificação com 36 pontos. Já o Santos não vive um bom momento. É apenas o 13º com 18. Muito próximo da zona de rebaixamento. Apenas 3 pontos fora dela. Aí o craque Neymar Júnior. E no Peixe, de Gard, nova contratação do Peixe. Apito juizão, tá valendo! Aí Diego, bola com o Neymar, o ex-menino da Vila. Bola com o Viseu, agora tenta o giro, Viseu mandou daí! Vladimir defende, o Vanderlei tá machucado. E o Hever deixou passar, Neymar vai chegando na cara do gol. Falha da zaga do Flamengo, chute Diego Alves! Salva o Flamengo mais uma vez no campeonato. Goleiraço, goleiraço. Escanteio, Matheus Jesus na bola. Caprichou, Balbuena corta. Neymar tentou o passe, mas termina a primeira etapa 0-0 sem grandes chances de gol no momento. E a bola já tá rolando pra segunda etapa, ninguém mexeu. E o Vecchio vem puxando pro Peixe. A jogada pode ser boa, Hever na marcação. Ainda com ele, cruzamento na área de cabeça, era o Neymar. A bola vai por cima do gol de Diego Alves. Bela chegada do Peixe. Passou perto. Thiago Ribeiro ganha. Vem o Santos chegando. Pode fazer até o cruzamento. Bola na área, olha o voleio que tentou o Neymar. A bola sobra com o Vecchio, tentou a cavadinha. Dominou ainda, não saiu, cruzamento, a cabeçada, pra fora.
Chamou no olé. Olha Neymar aí, não. Passou que carrinho violento em cima dele. Vai ser expulso o jogador. Olha a bola, Neymar ganha de cabeça, abre no viseu. Devolve pro Neymar, arrancada dele, que lance. Vem chegando mais uma vez o garoto bom de bola, Neymar Júnior. Ele não tem medo do peixe, passou no meio de dois pra fazer o dele. Faz Neymar, desviou na zaga, vai saindo escanteio. Neymar no Everton de novo. Vem os dois, jogam muito. Everton, bola pro Neymar, tenta o giro. Passou no zagueirão pra fazer. Hernanes ganha mais uma, abre no Neymar pro Diego. Volta com Everton, vem o Flamengo descendo. Viseu faz o domínio, bola com Neymar Júnior. Botou na frente, sofreu a falta ali. Segue na vantagem, bolão dele pro Everton fuzilar. Desviou na zaga. Escanteio pro Flamengo num jogadaço do Neymar. E o Mengão vai pro tudo ou nada, entra Centurion e Vinícius Júnior, vai pra tudo, vai com tudo. Aí Diego, cobrança de escanteio, bola curtinha com Neymar Júnior, tentou o giro pra fazer, encheu o pé, tá lá dentro, golaço, gol do Flamengo, dele, dele, Neymito, Neymar Júnior mandou de canhota. Aí ele limpou, jogada tipo Robin. Não tem pra ninguém, é gol do Flamengo no finalzinho. Mengão na frente, 1-0. O Mengão vai com tudo, Centurion, bola com o Viseu, perdeu. Viseu perdeu num jogadaço do Centurion. Na puxada de ataque, defesaça do goleiro do Santos. Diego na bola, vai vir mais uma jogada ensaiada. De novo com Neymar, estilo do gol. Agora no Centurion, devolveu pro Felipe Viseu. Estourou pra fora. Perdeu a outra grande chance. Felipe Viseu pegou mal demais. E depois dessa, o técnico não aguenta. Viseu sai pra entrada de Robinho. Finalzinho de jogo, pode ser o último ataque. O Flamengo vai segurando. Bola com Diego, arrisca um balaço. Que golaço! Tá lá dentro. Gol do Flamengo. Diego. Depois da jogada do Neymar, o passe certeiro, o passe deixou ele na boa. O Diego preparou um canudo de esquerda. Dessa vez não deu pro goleirão do Santos. Mengão 2, Santos 0, pra acabar de vez com o jogo. Thiago Ribeiro sai tocando, volta com o Digar e termina. Termina a partida, o Mengão vence mais uma e segue firme em busca do líder. Será que passamos? Será que não? Vai depender do Atlético Goianiense e o próximo vídeo vocês vão assistir. E muito obrigado por ficarem ligados no vídeo até aqui. A gente venceu mais uma, Neymar tá começando a jogar o fino da bola. Fez o gol, deu um passe pro Diego e no próximo vídeo com certeza teremos mais show de Neymar Júnior. E se ainda não deu like, bora clicar no botão do gostei e compartilhe com seus amigos. Fala aí que tem um canal no YouTube que faz vídeos de PlayStation 2 no futebol sensacional. E geração gamer, somos todos nós e fazemos vídeos de PES 2018 do PlayStation 2. Sabe por quê? Porque somos diferentes.